energia. Vocês foram incríveis essa noite. E quem curtiu? Mas só quem curtiu, joga a mão lá no céu. Everybody's going to the party, have a real good time. Sério, obrigado de coração, eu tô emocionado aqui. Eu jamais imaginaria estar vivendo esse sonho aqui ao lado de vocês. Obrigado de coração. E nesse momento aqui, ao vivo pro Brasil inteiro e pro mundo inteiro também que tá assistindo a gente aqui agora no Rock in Rio, eu convido todos vocês para fechar com chave de ouro e a gente fazer história aqui. Então é o seguinte, vamos todo mundo agora, ao vivo, pro Brasil e pro mundo inteiro cantar Vale Vale, beleza? E aí, eu vou abaixar a música no refrão e vou deixar só com vocês. Rock in Rio, eu quero saber, eu posso contar com vocês? Então vamos fazer história aqui, eternizar esse momento ao vivo pro Brasil e pro mundo inteiro. Mais uma vez então, comigo assim ó. Yeah!